I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, go get it. You hear me out, man, I'm winning. Yeah, try to see what we grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night getting. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, gotta sing out on stage, here I'm screaming. Fala, rapaziada! Pera aí, chuva do caralho, velho! Tá entrando na trilha, velho! O meu pneu puxaço, né, velho? Agora, vamos ir pegar a galera e vamos de novo! Filha da puta, tio! Do caralho! Porra, velho! Essa porra! Essa porra, viado! Aí, rapaziada, mais um dia de trilha, uma chuvinha pra alegrar o povo. Os trilheiros ficam bem felizes. Eu tô com o meu pneu aqui que tá mais liso que pneu de rua. Mas tudo bem, tudo bem. Ainda não deu tempo de trocar, mas vai assim. Olha o caralho. Eita! Ó, o pneu não sobe, tio! Só patina o negócio. Tudo bem. Faz parte. Pneuzinho. Essa trilha aqui é boa, cara. Tem bastante cotovelo. Tem que se ligar. Uma parte aqui que é meio embaçada, canaleta fodida. Pra parar, né? E a pior parte, ó. Parte que eu não gosto, estraga a moto. Uau! Toda a moto. Só chegar aqui, mano. Uai, Uriba. Nervosa. Agora vamos subir não, nossa gurizada. Olha como é que tá o pneu. Lisa, bicha. Mano. É, pneuzinho podre do caralho. Faltou o pé. Ô, pode ver! Já vou cair na cabeça. Foi bravo! Oh! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Só na roda os cotovelos. Ih, esse aqui é embaçado. Esse aqui é pior ainda.
Boa! Segura! Filha da puta! Eita porra! Tá escorregando muito! Me fudeu tudo! Tomei um banho de barro! Grita louca, né? Oi, vai pras capoeiras! Ah, que merda! Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Porra. Bem em cima da unha de gato, filha da puta! Ah, porca! Ah, valeu! Ah, só esfolei um pouco o braço. Porra, de novo, velho! Hoje era o dia pra ficar em casa. Ai. Pera aí que eu te ajudo, Vem, monstro, pode vir comigo, monstro! Tá, e vai lá. Então é isso aí, rapaziada. Esse vídeozão vai ficando por aí. Se não for inscrito, se inscreve no canal, deixa aquele like, comenta, compartilha com os amigos. E é isso aí, fechou? Valeu! Me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now.